Paz e graça, meus amados irmãos e irmãs em Cristo Jesus. Sejam todos muito bem-vindos a mais um momento de oração, aqui no nosso canal, onde nos reunimos com fé, com o coração aberto, buscando a presença viva do nosso Deus. Que o Espírito Santo de Deus esteja com você neste exato momento, enchendo seu lar de paz, sabedoria, proteção e discernimento. Antes de começarmos esta poderosa oração baseada no Salmo 32, quero convidar você a se inscrever em nosso canal, se ainda não for inscrito. Ative também o sininho das notificações para que você seja sempre lembrado quando uma nova oração for publicada. E, se este conteúdo abençoar a sua vida, compartilhe com seus familiares, amigos, irmãos de fé, e com todos aqueles que precisam de libertação espiritual. Vamos juntos espalhar essa corrente de oração que combate a fofoca, a inveja, a magia negra e toda forma de falsidade que tenta se aproximar da sua vida e da sua casa. Agora, acalme o seu coração. Respire fundo. Se possível, feche os olhos. Deixe a presença de Deus entrar na sua vida neste momento. Vamos juntos orar com fé, com entrega, com confiança e com base no Salmo 32, que nos mostra o poder do arrependimento, da purificação e da libertação. Senhor nosso Deus e nosso Pai, neste momento nos colocamos na Tua santa presença com humildade, reverência e sede por justiça. Clamamos pelo Teu mover, pela Tua proteção e pela Tua luz em meio às trevas que tentam nos cercar. Pai amado, viemos diante de Ti, guiados pela verdade do Salmo 32, que diz: Bem-aventurado aquele cuja transgressão é perdoada e cujo pecado é coberto. Senhor, sabemos que quando confessamos os nossos pecados e nos arrependemos de coração, Tu nos perdoas, nos purificas e nos livras das correntes espirituais que querem nos prender. Por isso, neste momento, nos arrependemos de toda palavra maldita, de toda brecha aberta em nossa vida, e Te pedimos, limpa-nos, ó Deus. Purifica a nossa alma, nossa mente e o nosso coração. Que não haja em nós espaço para fofoca, para inveja, para maldade e para o engano. Deus Santo, extermina agora toda língua ferina que se levantou contra nós. Toda palavra maldita, toda fofoca lançada no oculto, todo plano maligno, toda seta inflamada, seja agora desfeita pelo poder do nome de Jesus. Que os ventos do Teu Espírito soprem sobre a nossa vida, destruindo toda armadilha, todo laço, toda cilada do inimigo. Senhor, Tu és o nosso esconderijo. Tu nos preservas da angústia. Tu nos cercas de alegres cantos de livramento. Por isso, declaramos que nenhuma fofoca terá poder sobre nós. Nenhuma mentira prosperará contra os Teus filhos. Nenhuma inveja se sustentará diante da Tua presença. Toda obra de magia negra, todo encantamento, toda macumba lançada, caia por terra agora, em nome de Jesus. Pai, cobre-nos com o sangue de Jesus Cristo. Protege nossa casa, nossa família, nosso trabalho, nossas amizades e nossos projetos. Que nenhum espírito de falsidade entre em nossos lares. Que nenhuma palavra maliciosa penetre em nossos corações. Senhor, dá-nos discernimento para reconhecer quem está ao nosso lado de verdade, e afasta de nós aqueles que agem com engano, com malícia e com intenções ocultas. Ó Deus, nos ensina a viver em verdade, em retidão, com palavras sábias, com gestos de amor, com corações limpos. Que a inveja não encontre abrigo em nossa alma. Que a mentira não encontre espaço em nossos lábios. Que a falsidade não encontre terreno fértil em nossas ações. Espírito Santo, transforma nosso caráter, molda-nos conforme a Tua vontade. Senhor, abençoa cada pessoa que está orando conosco agora. Visita este lar com paz, com libertação, com autoridade espiritual. Que cada ambiente seja purificado pela Tua presença. Que toda presença maligna seja expulsa. Que todo peso espiritual seja retirado. Que todo encosto, toda opressão, toda visitação maligna, seja agora cancelada pelo poder do nome de Jesus. Pai amado, neste momento seguimos em Tua presença com reverência, confiança e fé, certos de que o Senhor está nos ouvindo, acolhendo cada palavra, cada clamor que sai do mais profundo do nosso ser. Declaramos com ousadia espiritual que nenhuma arma forjada contra nós prosperará. Toda língua que se levantar contra os Teus filhos em juízo, Tu mesmo condenarás. Porque esta é a herança dos servos do Senhor, e a nossa justiça vem de Ti, ó Deus poderoso. Clamamos agora, Senhor,
por um cerco de fogo ao nosso redor. Que tua presença nos envolva como um escudo intransponível. Que todo espírito de contenda, de fofoca, de malícia, de dissimulação seja queimado pelo fogo do teu espírito. Que toda palavra lançada com intenção de destruir relacionamentos, de causar intrigas, de dividir famílias, seja agora anulada pelo poder que há no nome de Jesus. Pai, o Senhor é Deus de unidade, e onde há divisão, o teu espírito não habita. Por isso, nós te pedimos, restaura os laços verdadeiros, e afasta todo agente do inimigo disfarçado de amigo. Deus de justiça, tu vês o que ninguém vê. Tu conheces os corações, os pensamentos e as intenções mais ocultas. Por isso te pedimos discernimento para não sermos enganados. Abre os nossos olhos espirituais, Senhor, para que possamos identificar quem se aproxima com máscaras, com falsas palavras, com aparência de bondade, mas com o coração cheio de inveja, rancor e segundas intenções. Que todo espírito de engano seja desmascarado agora, pelo poder do Espírito Santo. Senhor, limpa o nosso nome onde tentaram manchar. Restaura a nossa honra onde tentaram ferir. Exalta-nos onde tentaram nos humilhar. Dá-nos sabedoria para reagir com silêncio, com oração, com autoridade espiritual. Não queremos retribuir o mal com o mal, mas queremos vencer o mal com o bem, porque sabemos que o Senhor é nosso justo juiz, nosso defensor, nosso vingador. Pai, julgamentos precipitados, palavras torcidas, acusações falsas, tudo isso entregamos nas tuas mãos. Que tua justiça prevaleça. Senhor dos exércitos, neste momento intercedemos também contra toda forma de feitiçaria, toda bruxaria, todo despacho, todo ritual realizado contra os teus filhos. Toda oferenda feita em encruzilhadas, todo nome colocado em boca de feiticeiro, todo trabalho feito para separar casamentos, para destruir lares, para prejudicar vidas, seja agora desfeito, cancelado, anulado pela autoridade do nome de Jesus Cristo, o Filho do Deus vivo. Que toda influência demoníaca caia por terra. Que todo vínculo espiritual com trevas seja quebrado agora. E que haja libertação, cura, restauração e reconciliação com o céu. Senhor, levanta um muro de proteção ao nosso redor. Que nossos lares sejam como fortalezas celestiais. Que cada cômodo da casa seja visitado pela tua glória. Que onde havia peso, haja leveza. Onde havia medo, haja paz. Onde havia escuridão, haja luz. Onde havia conflito, que venha a reconciliação. Onde havia mentira, que venha a verdade. Espírito Santo, limpa as atmosferas, purifica os ambientes, expulsa toda presença indesejada, toda opressão espiritual que veio por palavras malditas ou visitas contaminadas. Clamamos também, Senhor, por cura emocional. Quantos estão feridos por palavras de fofoca, por traições, por inveja disfarçada de elogio, por ataques que vieram de quem mais se confiava. Tu sabes, Senhor, quantas lágrimas foram derramadas em silêncio. Tu vês as dores escondidas atrás dos sorrisos. Por isso, cura, Senhor. Restaura a alma cansada, fortalece o coração abatido. Renova o ânimo daquele que foi ferido por calúnia, por difamação, por manipulação de palavras. Que cada um que ora conosco agora seja revestido com o manto da justiça, com a armadura da fé, com o escudo da salvação. Pai, ensina-nos também a não sermos instrumentos de fofoca, de divisão, de murmuração. Que da nossa boca só saiam palavras que edificam, que curam, que unem. Que o nosso coração seja puro, livre da inveja, da comparação, da cobiça. Que os nossos olhos vejam com compaixão, e não com julgamento. Que os nossos ouvidos rejeitem palavras venenosas. Que tenhamos sabedoria para silenciar quando necessário, e coragem para falar quando for para defender a verdade. Senhor, prosseguimos em tua presença, com temor e humildade, confiando que o Senhor já está agindo nos bastidores, quebrando correntes, desmascarando estratégias do inimigo e libertando os teus filhos de toda influência maligna. Deus de guerra, nós te invocamos agora como nosso escudo, nosso libertador, nosso exterminador de toda raiz de fofoca, de toda contaminação de inveja, de toda manipulação espiritual por meio de feitiços e obras de magia negra, e de toda falsidade infiltrada com aparência de amizade. Pai, sabemos que a fofoca não é apenas uma conversa vazia, mas uma arma maligna usada para destruir reputações, para semear desconfiança, para contaminar ambientes e desestabilizar a paz.
Por isso, nós clamamos para que toda língua mentirosa que se levantou contra nós em oculto, toda boca que murmurou pelas nossas costas, todo conselho dado em rodas de escárnio para nos prejudicar, seja agora silenciado e desfeito pela tua justiça. Que toda semente de maldade lançada por palavras distorcidas não encontre solo fértil, e que o Senhor transforme o mal em bênção, expondo a verdade e exaltando os teus servos fiéis. Senhor, há pessoas que foram afastadas de nós por causa de calúnias e mal-entendidos plantados por invejosos. Há lares que foram divididos por mentiras maldosas espalhadas por quem não suporta ver a felicidade dos outros. Há caminhos profissionais bloqueados por causa de difamações orquestradas por corações contaminados. Por isso, Deus, pedimos agora que o Senhor vá à origem dessas situações e nos traga restauração, restituição e honra dobrada por tudo que nos foi roubado por palavras injustas. Levanta, Senhor, teu braço forte e age em nosso favor. Deus Altíssimo, há um espírito de inveja que ronda como serpente silenciosa, se arrastando nas sombras, se aproximando disfarçado de apoio, mas com veneno nos olhos. Nós oramos neste momento contra todo olhar invejoso, contra todo coração contaminado pelo desejo de ver a nossa queda. Repreendemos, em nome de Jesus, toda energia negativa, todo sentimento de ciúme, toda tentativa de nos copiar apenas para nos destruir. Que o Senhor cerque nossas vidas com luz, com brilho que não se apaga, e que toda inveja seja transformada em bênção, pois maior é o que está em nós do que o que está no mundo. Senhor, temos ciência de que a inveja é tão destrutiva quanto feitiçaria, e por isso te pedimos, blinda a nossa essência. Que nossa alma não absorva a inveja dos outros, que nossa casa não seja alvo da cobiça alheia. Que tudo aquilo que o Senhor nos deu continue sendo protegido por ti, sem brechas, sem rachaduras, sem invasões do maligno. Dá-nos a sabedoria de guardar em silêncio o que estamos construindo, até que seja tempo de manifestar publicamente, longe dos olhos que torcem contra. Pai, todo tipo de obra de magia negra, encantamento, mandinga, simpatia maligna, nome lançado em altar de feitiçaria, vela acesa para destruir vidas, bonecos com agulhas, objetos enterrados, roupas consagradas ao mal, tudo isso declaramos quebrado agora pelo nome poderoso de Jesus Cristo. Que toda aliança feita com demônios para nos prejudicar seja dissolvida. Que todo pacto com as trevas, toda visita ao cemitério, todo ritual noturno em mata fechada, tudo seja desfeito, sem retorno, sem consequências para nossas vidas. Que os demônios enviados contra nós voltem para o abismo, sem poder de retorno. Espírito Santo, vem agora com teu fogo purificador sobre cada ouvinte, sobre cada família representada nesta oração. Onde houver influência de falsidade, de falsos amigos, de palavras doces que escondem veneno, revela, Senhor. Revela quem trama contra nós enquanto sorri ao nosso lado. Revela quem se disfarça de conselheiro, mas só deseja a nossa ruína. Revela quem se alimenta do nosso fracasso, quem se alegra com nossas perdas. Não queremos mais viver cercados de falsidade. Tira as máscaras, Senhor. Mostra a verdade, ainda que doa, porque queremos viver em liberdade. Deus vivo, toca em nossas emoções para que não nos tornemos vítimas do medo nem prisioneiros da mágoa. Que a decepção não nos torne frios. Que o engano não nos torne amargos. Que a traição não nos torne desconfiados de tudo e de todos. Que sejamos curados para continuar amando com pureza, confiando com sabedoria e caminhando com leveza, porque quem nos guia és tu. Ensina-nos a perdoar, mas também a colocar limites. Ensina-nos a amar, mas sem nos deixar ser manipulados. Que a tua sabedoria nos conduza. Senhor, que todo altar levantado contra nós seja agora derrubado. Toda reunião em que nosso nome foi citado com maldade, seja espiritualmente cancelada. Toda foto usada em rituais malignos seja destruída. Toda oferenda seja queimada. Que os elementos da feitiçaria se tornem pó diante da tua presença. E que os que praticam o mal tenham a oportunidade de se arrepender, porque também são almas que tu amas, mas se não houver arrependimento, que não prevaleçam sobre os teus filhos. Senhor, prosseguimos neste clamor com os nossos corações abertos, rendidos à tua vontade, certos de que o Senhor é o Deus que vê o oculto, que sonda os pensamentos e conhece as intenções mais profundas. Nós colocamos diante de ti toda situação de injustiça, toda afronta silenciosa, toda perseguição que tem se levantado contra os teus filhos por trás das cortinas, nas conversas de bastidores, nos grupos fechados onde palavras são torcidas, julgamentos são feitos,
e onde o espírito da fofoca se alimenta do orgulho e da maldade. Pai, destrói esse sistema de destruição. Anula essas teias de engano. Que tudo o que foi armado contra os teus escolhidos caia por terra agora. Clamamos pelo poder do Salmo 32, que nos lembra da bênção que é ter os pecados perdoados, e da força que vem quando não escondemos nossa dor, mas entregamos tudo diante do Senhor. Nós entregamos agora cada lágrima que foi derramada por causa da calúnia, cada noite mal dormida por causa da falsidade, cada vez que fomos mal interpretados ou mal representados. Entregamos a Ti, Senhor, o peso que carregamos em silêncio, a angústia que nos sufoca quando somos rodeados por pessoas que fingem estar conosco, mas desejam, no fundo, ver a nossa queda. O Senhor é nosso alívio. Tu és nosso abrigo. E confiamos que o Senhor está agindo com justiça. Pai, sabemos que a fofoca é uma semente venenosa. Ela começa pequena, sorrateira, com aparência de desabafo ou preocupação, mas por trás carrega o desejo de ferir, de diminuir, de distorcer a imagem do outro. Por isso, Senhor, pedimos que nenhum veneno dessas sementes encontre espaço em nossos relacionamentos. Que cada pessoa que ouviu mentira sobre nós seja agora tocada pelo Teu Espírito, e que o Senhor mesmo revele a verdade. Que onde lançaram dúvida, o Senhor traga convicção. Que onde criaram distanciamento, o Senhor reconstrua a ponte. Que onde plantaram divisão, o Senhor una novamente com cordas de amor. Eterno Deus, há corações neste momento que estão feridos por inveja disfarçada de proximidade. Quantos amigos que riam conosco, mas secretamente nos desejavam mal. Quantos gestos de carinho que escondiam intenções egoístas, competitivas, manipuladoras. Mas agora, em nome de Jesus, declaramos que toda relação tóxica, toda presença infiltrada pelo inimigo, toda proximidade que drena nossas forças, que semeia confusão, que planta intrigas, seja agora desfeita pelo Teu poder. Rompe, Senhor, com tudo aquilo que nos impede de crescer espiritualmente, emocionalmente e até profissionalmente. Tu és um Deus zeloso, e o Senhor não permite que andemos com o engano. Por isso, revela, Pai, os falsos apoios, os ombros falsos, os aplausos que só servem para disfarçar a crítica. Liberta-nos de querer agradar a todos. Liberta-nos da necessidade de ser aceitos por aqueles que não querem o nosso bem. Que nossa segurança esteja em Ti, e não na opinião dos homens. Que nossa identidade esteja firmada em Cristo, e não na aceitação de grupos contaminados por fofoca e malícia. Senhor, também oramos contra toda forma de bruxaria espiritual. Sim, porque há pessoas que, com palavras, lançam maldições, usam orações ao contrário, consagram alimentos, objetos, palavras, apenas para enfraquecer os outros espiritualmente. Nós oramos contra toda manipulação feita por meio de feitiçaria verbal. Toda vez que alguém usou o Teu nome para controlar, para intimidar, para dominar espiritualmente, seja agora desmascarado. Que nenhuma oração mal intencionada prospere. Que nenhuma consagração feita para amarrar vidas tenha efeito sobre nós. Cremos que o sangue de Jesus Cristo nos purifica e nos guarda. Por isso, Senhor, cobre cada vida que ora agora com esse sangue precioso. Que seja como uma barreira entre nós e o mundo das trevas. Que onde houver nome lançado em trabalhos de magia, haja o rompimento. Que onde houver fotografia usada em rituais, ela se desfaça. Que onde houver boneco, imagem, item pessoal entregue em mãos erradas, seja agora invalidado. Toda legalidade dada ao inimigo seja cancelada. Toda permissão espiritual indevida seja arrancada. E que, no lugar disso, venha a bênção, a restauração e a restituição. Pai, há pessoas que foram afastadas de suas famílias por causa da ação maligna da falsidade. Há casamentos destruídos por fofocas. Há ministérios que foram desestabilizados por inveja interna. Há empresas que faliram por palavras lançadas por quem torcia pela queda. Mas agora, Deus, pedimos que o Senhor restaure. Que o Senhor entre com providência. Que haja reconciliação onde houve separação. Que haja cura onde houve dor. Que o Senhor transforme todo esse mal em testemunho. Que o Senhor nos devolva a honra e a paz. Dá-nos, Senhor, sabedoria para lidar com tudo isso. Que sejamos prudentes com o que falamos, com quem andamos.
Que tenhamos olhos treinados para discernir o espírito das pessoas. Que sejamos rápidos para ouvir e lentos para falar. Que não sejamos instrumentos de destruição, mas canais de vida. Que, em vez de fofoca, sejamos vozes de intercessão. Que, em vez de inveja, sejamos pessoas que celebram as conquistas alheias. Que, em vez de falsidade, sejamos reflexo da tua verdade, mesmo que isso nos custe a aprovação dos homens. Senhor, com reverência e temor, seguimos neste clamor, firmados em tua palavra, confiando na ação sobrenatural que tu estás realizando agora em favor dos teus filhos e filhas. Não nos calaremos diante do que temos enfrentado em silêncio. Elevamos nossa voz, porque sabemos que a oração do justo pode muito em seus efeitos. E hoje, neste momento, entregamos mais uma vez aos teus pés toda a batalha espiritual provocada pela língua mentirosa, pelos olhos invejosos, pelos corações falsos e pelas obras das trevas arquitetadas em segredo contra os que te pertencem. Deus Santo, clamamos contra todo espírito de falsidade, que opera por trás de gestos aparentemente bondosos, mas que carrega dentro de si intenções egoístas, manipulação, cobiça e divisão. Quantas amizades mantidas apenas por interesse! Quantas alianças formadas para espionar, para colher informações, para destruir reputações! Mas a tua palavra diz que nada fica oculto diante dos teus olhos. Por isso, Senhor, pedimos agora, revela os bastidores. Exponha o que foi planejado às escondidas. Derruba toda aliança falsa, toda aproximação estratégica do inimigo. Desvenda as armadilhas emocionais que foram preparadas com palavras doces, mas cheias de veneno. Senhor dos exércitos, nos protege da armadilha da comparação. Porque muitas vezes, a inveja nasce quando os olhos de alguém são desviados do próprio propósito e passam a se fixar na bênção do outro. Nós oramos para que todo espírito de competição, de comparação destrutiva, de rivalidade, seja quebrado agora. Que a inveja não encontre lugar entre irmãos, colegas, membros de ministério, líderes ou famílias. Que a prosperidade de um não seja motivo de tristeza para outro. Que o sucesso de um não gere ressentimento em outro. Tira do nosso meio esse espírito de Caim que não suporta ver a aceitação alheia. Ensina-nos a celebrar uns aos outros com alegria genuína. Pai, vivemos em dias onde muitos se deixam levar pela superficialidade das aparências, e por isso caem em laços de falsidade e engano. Por isso, suplicamos, renova em nós o dom do discernimento. Que possamos perceber os frutos antes de confiar nos sorrisos. Que possamos identificar a essência antes de nos deixar levar pelas palavras. Que possamos, pelo Espírito, saber quem está ao nosso lado por missão divina e quem se aproxima por interesse ou inveja. Nos dá sabedoria para andar com prudência, nos livrando de alianças perigosas que atrasam o nosso destino. Senhor, também intercedemos por aqueles que têm sido vítimas de campanhas de difamação. Quantas pessoas perderam amizades, posições, portas de trabalho e até oportunidades ministeriais porque alguém decidiu manchar sua imagem com mentiras. Quantas famílias carregam um estigma, um rótulo, por causa da inveja de terceiros. Mas o Senhor é o Deus que restitui. Por isso, pedimos agora que toda acusação injusta seja dissolvida. Que a honra seja restaurada. Que os que nos julgaram sem ouvir nossa versão sejam tocados pelo teu Espírito e venham a enxergar a verdade. Deus de justiça, toda palavra lançada com intenção maligna, seja ela em forma de fofoca, praga, maldição ou zombaria, seja agora quebrada. Palavras têm poder, e muitos têm usado a língua como espada contra o próximo. Mas nós declaramos que nenhuma dessas palavras encontrará espaço em nossa vida. Toda sentença proferida contra nós no mundo espiritual seja cancelada. Todo decreto de falência, de ruína, de enfermidade, de desgraça, de separação, de escassez, seja agora destruído. Nós desfazemos em oração o que foi feito com palavras carregadas de ódio, rancor, ciúmes e frustração. Senhor, em muitos lugares, há quem recorra a métodos ocultos, a pactos com espíritos das trevas, a rituais de manipulação, tudo para tentar impedir o avanço de quem está sob tua graça. Mas hoje declaramos que toda ação de magia negra, macumbaria, feitiço, encantamento, invocação de mortos, leitura de cartas, consultas com médiuns, rituais com sangue ou elementos consagrados, sejam agora anulados. Que toda tentativa de interferir no livre-arbítrio de teus servos seja frustrada.
Que toda corrente enviada do mundo espiritual seja quebrada pelo poder do nome de Jesus. Pai, além disso, oramos pelas nossas emoções. Porque sabemos que uma das estratégias mais sutis do inimigo é nos contaminar por dentro. Ele usa a fofoca para nos amargurar. Usa a inveja para nos fazer desconfiar até de quem nos ama. Usa a falsidade para nos isolar. Mas hoje clamamos por cura emocional. Que todo trauma causado por palavras cruéis seja tratado. Que toda marca deixada por amizades falsas seja apagada. Que todo medo de confiar seja vencido. Que nossas emoções sejam lavadas, purificadas e restauradas pela ação do Teu Espírito Santo. Senhor, não queremos ser reféns de experiências passadas. Não queremos nos fechar por causa da dor. Ensina-nos a seguir em frente com discernimento e paz. Que sejamos maduros o suficiente para perdoar, mas sábios o suficiente para reconhecer os limites. Que saibamos onde investir nosso tempo, nossa energia, nosso amor. E que jamais sejamos cúmplices daquilo que destrói. Que sejamos instrumentos de reconciliação, e não de divisão. Que sejamos usados por Ti para silenciar o caos com a verdade, para dissipar a inveja com amor, para anular a falsidade com integridade. Senhor Todo-Poderoso, continuamos Te buscando com todo o nosso coração, certos de que o Senhor ouve cada palavra e responde aos clamores dos Teus filhos. Neste momento, nós Te pedimos, levanta um muro de proteção espiritual ao nosso redor. Que nenhuma brecha, nenhuma abertura, nenhum acesso concedido por descuido, ingenuidade ou laços emocionais contaminados permita que a fofoca, a inveja, a magia negra e a falsidade tenham poder sobre nossas vidas. Que estejamos cobertos, blindados, cercados por Tua presença constante, por Teus anjos ministradores e pelo sangue do Cordeiro que sela e protege. Pai Santo, muitos estão vivendo hoje as consequências de palavras lançadas há anos. Palavras ditas na infância por familiares, palavras maldosas ditas por líderes espirituais, palavras destrutivas ditas em momentos de raiva ou frustração. Palavras que ficaram como sementes malignas plantadas no coração e que cresceram como raízes de amargura. Mas hoje, Senhor, nós arrancamos essas raízes. Declaramos que todo decreto negativo, todo rótulo, toda maldição verbal, todo julgamento precipitado, todo apelido pejorativo, toda profecia mentirosa que foi recebida como verdade, seja cancelada. Não viveremos mais conforme o que disseram de nós, viveremos conforme o que o Senhor diz que somos. Tu és o Deus que restaura reputações. Tu és o Deus que transforma o desprezado em honrado. Tu és o Deus que pega a pedra rejeitada e a torna coluna principal. Por isso, pedimos, Senhor, faz justiça. Onde fomos humilhados por mentiras, exalta-nos com verdade. Onde nos envergonharam, cobre-nos com honra. Onde nos desprezaram, confirma-nos com Teu selo. E que aqueles que nos julgaram pelas aparências, vejam com os próprios olhos o Teu agir em nossas vidas. Deus onipotente, também oramos contra os ciclos espirituais repetitivos gerados por obras malignas. Porque há pessoas que, mesmo tentando de tudo, continuam travadas, sem avanço, porque estão sob o peso de palavras malditas, de inveja acumulada, de maldições hereditárias, de pactos ancestrais que não foram quebrados. Mas agora, Senhor, nós entramos no espírito de guerra em oração. Declaramos quebrado todo o ciclo de estagnação, rompido todo o ciclo de fracasso, cortado todo o laço invisível que amarra projetos, sonhos, finanças, emoções e relacionamentos. Que todo padrão espiritual repetitivo e destrutivo seja desfeito pelo poder do nome de Jesus. Senhor, o espírito da fofoca também age dentro de igrejas, ministérios e grupos espirituais. Quantos estão hoje afastados do Teu corpo por causa de julgamentos precipitados, de comentários maliciosos, de conversas paralelas que nunca buscaram edificação, mas sim exposição. Por isso, oramos agora para que a cultura da fofoca espiritualizada seja desfeita. Que os púlpitos sejam purificados. Que os conselhos de bastidores sejam desmascarados. Que haja temor entre os Teus filhos. Que ninguém use versículos para justificar malícia. Que ninguém use a oração como disfarce para disseminar boatos. Que todo espírito religioso seja denunciado e confrontado com a Tua verdade. Pai, muitos têm sido seduzidos por uma aparência de luz que, na verdade, carrega trevas.
Pessoas que se dizem espirituais, mas alimentam inveja. Pessoas que se dizem conselheiras, mas espalham veneno. Pessoas que se dizem intercessoras, mas vigiam para julgar e controlar. Por isso, clamamos, desmascara essas estruturas. Expõe o engano. Não permitas que continuemos ligados a alianças que nos enfraquecem espiritualmente. Corta, Senhor, todo laço contaminado que nos mantém presos a ambientes e pessoas que não te honram, que não vivem a verdade, que não amam de verdade. Deus fiel, cobre nossa casa com a tua presença. Que a nossa família não seja alvo da inveja que ronda nossos passos. Que nossos filhos não sejam contaminados por palavras de maldição lançadas por quem nos observa com olhos cobiçosos. Que nossa união conjugal não seja alvo de olhos maus, de comentários maldosos, de pessoas que torcem pela separação. Que nossa saúde, nossos recursos, nossos sonhos, nossos planos, tudo esteja debaixo do teu governo e fora do alcance de toda influência negativa. E, Senhor, também oramos por quem pratica tais obras. Porque muitas vezes, quem fofoca, quem inveja, quem pratica feitiçaria, quem vive na falsidade, é alguém ferido. É alguém carente de identidade, de amor, de cura. Por isso, em nome de Jesus, intercedemos por essas almas. Que o Senhor toque, que o Senhor liberte, que o Senhor transforme. Que os que hoje são instrumentos de destruição, amanhã sejam testemunhos vivos da tua misericórdia. Que os que hoje nos atacam, um dia nos procurem para pedir perdão. E que tenhamos maturidade para estender a mão e mostrar o teu amor. Mas enquanto isso não acontece, Senhor, nos protege. Fortalece-nos no secreto. Enche-nos com o teu Espírito. Nos dá discernimento para não responder na carne, para não revidar, para não agir com ódio, mas sim com sabedoria. Que não nos desviemos do nosso propósito por causa de provocações. Que não percamos tempo com confrontos vazios. Que nossa mente esteja firme, nossa fé inabalável e nosso coração guardado em ti. Pai eterno, continuamos neste clamor com o coração contrito e a alma sedenta por tua presença libertadora. Diante de ti, colocamos tudo o que nos aflige e nos cerca de forma invisível, mas profundamente real. Sim, Senhor, nos posicionamos espiritualmente para declarar guerra contra tudo aquilo que tenta se infiltrar em nossas vidas por vias ocultas, por meios silenciosos, através de palavras ditas em tons baixos, em olhares maliciosos, em intenções encobertas por falsos gestos de amizade. Tu és o Deus que ilumina as trevas. Tu és o Deus que mostra o que está escondido. Que nesta hora toda estratégia do inimigo seja desmascarada. Oramos especificamente contra o espírito de manipulação. Esse espírito age sorrateiramente, se camufla na aparência de cuidado, se disfarça de preocupação, mas, no fundo, busca o controle, o domínio, a submissão emocional e espiritual. Pedimos que todo jugo emocional seja quebrado. Toda amizade tóxica disfarçada de aliança espiritual seja agora dissolvida. Que ninguém mais consiga usar palavras doces para nos prender em ciclos de culpa, medo e dependência. Que o Senhor nos liberte de qualquer pessoa que se diz nossa amiga, mas alimenta fofocas escondidas, que nos elogia em público e nos critica no privado. Que o Senhor quebre esse ciclo. Senhor, há muitos que, sem perceber, tornam-se cúmplices de fofoca. Recebem palavras envenenadas, e ao invés de repreender, alimentam. Ao invés de cortar, espalham. Ao invés de orar, comentam. Por isso, oramos para que o teu Espírito nos dê coragem para ser um muro contra a maledicência. Que tenhamos força para interromper a roda das más conversas. Que não sejamos covardes, mas confrontadores. Que não sejamos cúmplices, mas pacificadores. Que não sejamos canais de repetição, mas vozes de sabedoria. Que saibamos dizer não com firmeza e com amor, quando alguém tentar fazer de nós um depósito de acusações, suposições ou calúnias. Pai, também te pedimos que nos livres da fofoca disfarçada de oração. Quantos usam o pretexto de interceder, mas, na verdade, apenas querem transmitir uma informação com um verniz espiritual. Quantas correntes de oração são, na realidade, redes de exposição. Mas agora, Senhor, nós pedimos que todo uso indevido do teu nome, todo uso falso da intercessão como instrumento de fofoca, seja julgado por ti. Que a tua igreja se santifique.
Que os líderes e membros reconheçam a gravidade do pecado da língua. Que o altar seja purificado, e que os lares também sejam. Que todo espírito de leviandade, de conversa fútil, de duplicidade, caia por terra. Senhor, existem aqueles que se aproximam só para observar. Pessoas que fingem interesse por nós, mas estão apenas esperando uma fraqueza, uma falha, uma brecha para nos acusar, nos expor ou nos sabotar. São os olhos da inveja, olhos que não conseguem enxergar com amor, apenas com desejo de posse, de comparação, de maldição. Mas agora oramos para que o Senhor cegue esses olhos espiritualmente. Que todo olhar invejoso seja desfeito. Que o brilho da tua glória em nós incomode o inferno, mas também nos proteja. Que o Senhor seja nosso escudo contra toda inveja declarada ou oculta. Que nossa vida continue crescendo apesar das intenções alheias. Senhor, há aqueles que se sentem oprimidos dentro de casa, porque vivem com pessoas invejosas, ingratas, falsas. Quantos filhos e filhas teus são sabotados por seus próprios parentes? Quantas palavras duras são lançadas por quem deveria apoiar? Mas agora oramos para que o Senhor traga libertação aos lares. Que a falsidade familiar seja desmascarada. Que o Senhor levante colunas de verdade dentro das famílias. Que o ambiente doméstico seja purificado. Que onde havia competição entre irmãos, haja unidade. Que onde havia julgamento entre pais e filhos, haja restauração. Que nenhuma maldição geracional, alimentada por fofocas e intrigas, continue passando de geração em geração. Senhor, também clamamos contra toda oração contrária. Sim, orações feitas com intenções distorcidas, ditas com os lábios, mas carregadas de inveja no coração. Pessoas que dizem te buscar, mas, na verdade, desejam ver o outro cair. Toda oração lançada com malícia, com falsidade, com raiva, com desejo de vingança, seja agora cancelada. Que nenhuma palavra feita no oculto, seja num monte, num quarto ou num templo, possa prosperar se não vier do teu espírito. Que o teu julgamento alcance até mesmo os que se dizem teus, mas são instrumentos de confusão. Pai Santo, neste momento, também oramos por libertação da autossabotagem provocada pelas palavras negativas que ouvimos. Quantos deixaram de acreditar em si mesmos porque foram vítimas da língua destrutiva de outros? Quantos pararam de sonhar porque internalizaram a inveja que os rodeava? Quantos se encolheram, se apagaram, se retraíram, porque alguém, lá atrás, zombou, criticou, menosprezou? Mas agora, Senhor, quebra essa corrente. Levanta essas vidas com coragem. Restaura a autoestima dos teus filhos. Que eles se vejam com os teus olhos, não com os olhos da fofoca ou da inveja. Que caminhem segundo a tua identidade, não segundo os rótulos do mundo. Pai Celestial, em plena comunhão com o teu Espírito, continuamos este clamor com a autoridade que vem do alto, revestidos da tua presença, certos de que estamos envolvidos por uma atmosfera de libertação, restauração e verdade. Elevamos a voz neste momento, Senhor, com humildade, mas também com ousadia, para declarar o fim de toda influência destrutiva que age por meio da fofoca, da inveja, da magia negra e da falsidade. Não aceitamos mais que essas forças operem nas sombras, confundam os relacionamentos, paralisem os sonhos e alimentem divisões em nossas vidas. Viemos aqui para romper, para confrontar e para fechar as brechas, pois a luz dissipa todas as trevas. Deus de justiça, muitos têm sido vítimas silenciosas de campanhas de mentiras, de palavras distorcidas, de acusações sem fundamento. Existem lares inteiros desestruturados por comentários que saíram de bocas imprudentes. Ministérios foram interrompidos, amizades foram desfeitas, casamentos foram abalados, porque alguém, tomado por inveja ou por mágoa, decidiu semear dúvida e confusão. Mas neste momento, Senhor, pedimos que o Senhor intervenha com poder. Que toda raiz de difamação seja arrancada. Que a verdade prevaleça, que os inocentes sejam protegidos e que os mentirosos sejam confrontados com a própria consciência. Pai, é comum que as pessoas vejam apenas o exterior. Elas não veem o esforço, o preço pago, as lágrimas derramadas, os desertos enfrentados. Elas veem a bênção e julgam como sorte. Elas veem a vitória e espalham insinuações. Elas veem o crescimento e semeiam desconfiança. Mas tu, Senhor, conheces o íntimo.
Tu sabes o que custou chegar até aqui. Tu sabes que houve noites de jejum, de renúncia, de luta espiritual. Por isso, oramos para que o Senhor seja nosso advogado. Que todo julgamento alheio seja calado pela tua mão. Que não sejamos mais afetados por opiniões humanas. Que o valor que o Senhor nos dá seja maior do que qualquer crítica ou comentário externo. Senhor, o espírito de inveja é sorrateiro. Ele se esconde até mesmo dentro dos relacionamentos mais íntimos. Ele se manifesta através de conselhos maliciosos, de comparações constantes, de palavras desmotivadoras. Por isso, nesta hora, clamamos por discernimento. Que possamos enxergar com clareza quem caminha conosco com sinceridade e quem caminha apenas por conveniência. Que não sejamos ingênuos, mas também não sejamos amargurados. Dá-nos equilíbrio, Senhor, para mantermos o coração limpo, mas os olhos atentos. Dá-nos maturidade para amar sem sermos manipulados, para acolher sem sermos usados, para servir sem sermos enganados. E, Senhor, oramos também pela quebra de todos os laços espirituais contaminados. Quantas vezes nos conectamos a pessoas, projetos e ambientes que carregavam energias nocivas, inveja disfarçada de apoio, opressão espiritual camuflada de comunhão. Mas agora, em nome de Jesus, cortamos toda aliança tóxica. Renunciamos a toda ligação feita fora da tua direção. Cancelamos toda influência que entrou sorrateiramente para nos enfraquecer. Declaramos que só permanecerão ao nosso lado aqueles que o Senhor enviar, que só se conectarão a nós pessoas alinhadas com teu propósito, que só compartilharão da nossa jornada aqueles que têm o coração limpo diante de ti. Deus Santo, também apresentamos diante de ti as palavras malditas lançadas por meio de encantamentos, feitiçarias, rezas contrárias e pactos de escuridão. Sim, Senhor, sabemos que existem aqueles que consultam forças malignas, que visitam terreiros, altares profanos e consagram objetos com a intenção de nos atingir. Mas agora, pela autoridade do nome de Jesus, declaramos que todas essas práticas são neutralizadas. Que todo despacho lançado no cruzamento, toda oferenda feita em nome de destruição, toda vela acesa para atrapalhar nossos caminhos, toda imagem consagrada com nosso nome, tudo seja desfeito, queimado, dissolvido, pelo fogo consumidor do teu Espírito. E declaramos, com fé inabalável, que nenhuma ferramenta forjada contra nós prosperará. Que nenhuma palavra proferida em rituais terá poder. Que nenhum encantamento resistirá à presença do Senhor em nossas vidas. Que tudo aquilo que foi lançado nas madrugadas, nos montes, nos rios, nos cemitérios, nas encruzilhadas, nos quartos escuros, nos objetos consagrados, tudo seja agora desfeito. O Senhor é nosso escudo, nosso guarda fiel. Nada, absolutamente nada, pode tocar em quem está escondido em ti. Pai, muitos têm convivido com falsidade dentro do próprio círculo íntimo. Colegas de trabalho que se mostram simpáticos, mas que tramam pelas costas. Membros da igreja que abraçam, mas julgam. Familiares que dizem amar, mas invejam cada conquista. Por isso, oramos para que o Senhor levante um cerco de proteção em nosso redor. Que o Senhor revele quem são os verdadeiros. Que o Senhor nos mostre quem merece caminhar conosco para o próximo nível. Que as máscaras caiam, que os sorrisos fingidos sejam expostos, e que haja libertação para quem vive cercado por palavras doces, mas corações amargos. Senhor, nos ensina a lidar com a injustiça sem perder o coração puro. Que saibamos perdoar os que nos traíram, mas sem abrir mão da prudência. Que saibamos amar os que nos perseguem, mas sem nos entregarmos novamente a ambientes perigosos. Que possamos caminhar com leveza, mas com firmeza. Que possamos escolher o silêncio quando necessário, e a verdade quando for preciso falar. Que sejamos guiados pela tua voz e não pela necessidade de nos justificar diante dos homens. Senhor nosso Deus, continuamos em teu altar com reverência e fervor, certos de que o Senhor está ouvindo cada palavra, sondando cada intenção e derramando o teu poder purificador sobre nossas vidas. Nesta continuidade de clamor, permanecemos de joelhos espirituais diante de ti, porque sabemos que o combate que travamos não é contra a carne ou sangue, mas contra forças invisíveis que operam na escuridão, nas intenções torcidas, nas palavras lançadas como setas, nos olhares carregados de inveja, nas alianças forjadas em falsidade. E por isso, Senhor, pedimos que as estruturas espirituais malignas que alimentam fofoca, inveja,
feitiçaria e falsidade sejam agora abaladas até ruírem por completo. Ó Pai, há pessoas que vivem cercadas de inimigos camuflados de aliados. Gente que se alegra com as suas dores, que sorri com seus tropeços, que aplaude em silêncio quando algo dá errado. Pessoas que lançam palavras disfarçadas de conselhos, mas que carregam veneno e manipulação. E nesta hora, Senhor, te pedimos discernimento agudo, que possamos enxergar além das aparências, além das palavras bonitas, além dos gestos de conveniência. Que o Senhor nos mostre quem são os verdadeiros e afaste os que vêm para sabotar. Que todo espírito de Judas seja desmascarado. Que toda tentativa de traição seja revelada antes que tenha tempo de amadurecer. Senhor, também pedimos por cura emocional para os que foram feridos pela língua alheia. Quantos hoje caminham cheios de insegurança, dúvida e medo porque palavras lançadas anos atrás ainda ecoam dentro de suas almas. Palavras que disseram que não seriam capazes, que não tinham valor, que nunca dariam certo. Comentários feitos na infância, críticas feitas por líderes espirituais, fofocas que viraram rótulos. Mas neste momento, Senhor, toca essas feridas com teu bálsamo. Apaga essas vozes com a tua voz. Tua palavra é viva, é cura, é espada afiada que corta mentiras e implanta verdades. Que o teu amor reconstrua a identidade de cada um que foi fragmentado pelas línguas invejosas e falsas. Pai querido, clamamos por pureza nos relacionamentos. Que o Senhor levante amizades verdadeiras, alianças que nasçam em oração e não em interesses. Que o Senhor nos conecte a pessoas que edifiquem, que nos corrijam em amor, que celebrem nossas vitórias com sinceridade. Livra-nos dos bajuladores. Livra-nos dos que nos usam como degraus. Livra-nos dos que fingem parceria, mas só querem absorver o que temos. E se for preciso caminhar só por um tempo, que caminhemos com a tua companhia, mas não com a falsidade. Que a verdade seja nosso chão. Que a sinceridade seja nossa cobertura. Senhor, também quebramos neste momento toda influência de palavras malditas lançadas por figuras de autoridade. Palavras ditas por professores, pais, pastores, chefes, líderes. Palavras que vieram carregadas de desprezo, de limitação, de condenação. Palavras que prenderam destinos, que paralisaram talentos, que acorrentaram chamados. Mas o teu Espírito é o Espírito que ressuscita o que foi sepultado, que libera o que foi preso, que renova o que foi rejeitado. Em nome de Jesus, declaramos que todo destino amarrado pela fofoca e pela inveja será agora liberto. Que toda identidade distorcida será restaurada. Que todo plano interrompido será retomado com força redobrada. Senhor da guerra espiritual, oramos também contra toda inveja disfarçada de admiração. Aqueles que se aproximam elogiando, mas por dentro desejam ter o que temos. Que lançam palavras doces, mas que torcem para nossa queda. Que compartilham nossos vídeos, mas esperam nossos erros. Que frequentam nossos ambientes, mas tentam copiar, sabotar, substituir. Agora, Senhor, põe um muro de fogo ao nosso redor. Fecha as portas para os que chegam com más intenções. Que toda tentativa de copiar unção sem pagar o preço seja frustrada. Que o teu Espírito cele o que é nosso e não permita que ninguém toque sem tua permissão. Senhor, oramos por aqueles que, mesmo sem saber, foram instrumentos de fofoca. Que receberam uma informação, se indignaram e a repassaram sem confirmar. Que ouviram um lado da história e julgaram o todo. Que plantaram dúvida no coração de alguém sem perceber. Pedimos arrependimento. Pedimos consciência. Que o teu Espírito Santo traga temor. Que haja quebrantamento nas conversas. Que os crentes amadureçam no uso da língua. Que entendam que o que se diz em um minuto pode marcar uma vida inteira. Que toda conversa seja filtrada pela tua presença. Que nossas palavras sejam como fontes de vida, e não como flechas escondidas. Pai, nesta intercessão, também oramos contra alianças espirituais feitas sem discernimento. Quantos se uniram a grupos, a ministérios, a círculos de oração que pareciam espirituais, mas estavam contaminados por fofoca, disputa, ego e vaidade. Quantos se envolveram com líderes que falam de santidade, mas alimentam intrigas e invejam os dons dos outros. Mas agora, Senhor, que haja separação. Que o Senhor corte essas ligações nocivas.
Que cada filho teu encontre um ambiente saudável para crescer. Que a tua igreja seja limpa. Que o púlpito seja lugar de verdade e não de manipulação. Que os dons espirituais não sejam comercializados nem cobiçados, mas usados para a glória do teu nome. E por fim, nesta parte, Senhor, oramos contra toda palavra falsa lançada no ambiente espiritual, palavras proferidas por quem ora com inveja, por quem jejua com intenção de manipular, por quem diz interceder, mas na verdade amaldiçoa com aparência de piedade. Que essas orações sejam interrompidas. Que a intercessão verdadeira seja levantada. Que os altares de mentira sejam derrubados. Que a tua noiva se revista de verdade, de humildade, de temor. Que haja fogo purificador sobre todo o ministério que carrega falsidade no coração. Que o Senhor venha com justiça e traga luz ao que está em trevas. Pai Todo-Poderoso, nós nos colocamos mais uma vez diante do teu trono de graça, confiantes na tua misericórdia e no teu poder para nos livrar de toda armadilha maligna que ronda nossas vidas. Neste momento de oração profunda, clamamos por um livramento completo contra as forças sombrias da fofoca, da inveja, da magia negra e da falsidade, sabendo que tu és o Deus que defende o justo, que protege o inocente e que nunca abandona aqueles que clamam por ti com coração sincero. Senhor, neste instante, pedimos que a tua luz brilhe intensamente nas áreas escondidas onde a fofoca cresce como erva daninha. Que todas as conversas que foram iniciadas para ferir, para destruir reputações, para causar divisões sejam expostas à luz do teu Espírito Santo. Que aqueles que foram instrumentos desses ataques verbais possam ser tocados pelo teu amor e sejam levados ao arrependimento sincero. Que a tua justiça seja manifestada, mas também a tua graça para restaurar relacionamentos que foram quebrados por palavras falsas e maldosas. Pai, pedimos proteção contra a inveja que corrói os corações e destrói sonhos. Que o teu Espírito nos fortaleça para resistir às armadilhas da comparação, do ressentimento e do desejo de ver o próximo fracassar. Que a paz do Senhor habite em nossos corações, nos libertando do veneno da inveja que pode nos afastar da tua presença e do propósito que tens para cada um de nós. Dá-nos humildade para celebrar as vitórias alheias, e fé para perseverar em nossa própria caminhada, confiantes que tu tens um plano perfeito para nossas vidas. Senhor poderoso, rejeitamos toda influência da magia negra que busca interferir em nossos caminhos, que deseja bloquear nossas portas, que tenta desviar nossos passos. Em nome de Jesus, quebramos toda maldição, todo feitiço, todo encanto lançado contra nós, contra nossas famílias, contra nosso trabalho e ministério. Declaramos que nenhum poder do mal prevalecerá, pois temos um Senhor que é maior, que reina supremo e que comanda as hostes celestiais a nosso favor. Que todo intento maligno seja transformado em pó e que a vitória do teu povo seja manifestada em cada área de nossas vidas. Pai de toda a verdade, suplicamos também pela purificação de nossos corações e das nossas línguas. Que sejamos guardados de cair na armadilha da falsidade, do falso testemunho, da duplicidade que tanto ofende a ti e que fere nossos irmãos. Ensina-nos a falar a verdade com amor, a edificar e não a destruir, a ser instrumentos de paz e reconciliação onde quer que estivermos. Que a sinceridade e a integridade sejam marcas de nossa vida, para que possamos refletir a imagem de Cristo em tudo o que fazemos. Deus de sabedoria, pedimos discernimento para identificar as ciladas que nos cercam e para reagir com a prudência que vem do alto. Que não sejamos facilmente enganados por palavras doces que escondem intenções perversas. Que possamos ser sábios como as serpentes e simples como as pombas, sabendo quando falar e quando calar, quando agir e quando esperar no Senhor. Que o Espírito Santo nos conduza a decisões que honrem o teu nome e promovam a paz e a justiça. Senhor, clamamos pela restauração daqueles que foram feridos pela língua do inimigo. Que tu sejas o médico das almas machucadas, o consolador dos corações partidos, o alívio para quem foi injustiçado. Que o teu Espírito Santo traga cura para as feridas causadas por palavras maldosas e falsas acusações. Que a fé seja renovada, que a esperança seja reacendida e que a alegria do Senhor seja a força de cada um que se sente oprimido pelas mentiras que já ouviram. Pai amado, levantamos um escudo de proteção sobre as nossas famílias, para que a fofoca, a inveja e a falsidade não encontrem lugar entre os nossos entes queridos. Que o teu Espírito Santo promova unidade, amor e respeito em nossos lares, afastando toda sombra de discórdia e intriga. Que nossos lares sejam verdadeiros santuários de paz e que o teu nome seja glorificado em cada palavra e atitude dentro de nossas casas. Senhor,
entregamos também aos teus cuidados nossos ministérios, empregos e todas as áreas em que atuamos. Que a maldade não prevaleça contra nós, mas que a tua mão poderosa nos sustente e nos guie. Que sejamos luz onde há trevas, sal onde há corrupção, testemunhas fiéis do teu amor e da tua justiça. Que nenhuma arma forjada contra nós prospere, e que toda língua que se levantar contra nós em juízo seja condenada. Neste momento de comunhão contigo, pedimos que o teu Espírito nos envolva com a sua paz que excede todo o entendimento. Que a tranquilidade que vem de te acalme nossos corações, dissipando o medo, a ansiedade e a dúvida. Que possamos descansar na certeza de que tu és o nosso exterminador de toda fofoca, inveja, magia negra e falsidade, e que a vitória pertence a ti e aos que confiam no teu nome. Senhor eterno, que habita em luz inacessível, nos achegamos a ti com humildade e reverência, confiantes no teu poder para quebrar todas as cadeias que nos prendem à dor causada pela fofoca, pela inveja, pela magia negra e pela falsidade. Tu és o nosso refúgio seguro, o abrigo em tempos de tempestade, o Deus que não deixa o justo desamparado. Por isso, neste momento de oração intensa, lançamos sobre ti todas as nossas angústias, sabendo que tu tens o poder de transformar cada sombra em luz e cada maldição em bênção. Pai, reconhecemos que a língua pode ser como uma espada afiada, capaz de ferir profundamente e causar danos que muitas vezes parecem irreparáveis. Por isso, entregamos a ti todo o mal que foi causado por palavras destrutivas, fofocas que corroem amizades, difamações que destroem reputações, insinuações que semeiam discórdia. Clamamos para que o Senhor seja juiz justo em cada situação onde a mentira tentou prevalecer. Que o Senhor traga à luz toda a verdade oculta, desmascare toda a falsidade e estabeleça a justiça do teu reino em cada coração e ambiente afetado. Deus de amor, pedimos que o teu Espírito Santo nos fortaleça para resistir à inveja que deseja roubar nossa paz e destruir nossa alegria. Que possamos reconhecer e combater esse sentimento maligno dentro de nós mesmos, sem nos deixar contaminar por ele. Ensina-nos a celebrar o sucesso do próximo com um coração genuíno, a alegrar-nos com as conquistas dos irmãos, e a confiar que o Senhor tem um tempo perfeito para cada um de nós. Afasta todo o desejo de comparação que nos afasta da tua vontade e do nosso verdadeiro chamado. Senhor, quebra toda a influência das obras das trevas que tentam aprisionar nossos caminhos, sejam elas feitas por magia negra, feitiçaria, encantamentos ou pactos ocultos. Em nome de Jesus, declaramos que cada corrente que nos liga à iniquidade é rompida agora, que cada laço que nos prende à escuridão é desfeito pela tua mão poderosa. Que o fogo do Espírito Santo consuma toda sombra lançada contra nós, e que possamos andar em liberdade, firmes na fé e protegidos pela armadura do teu amor e da tua verdade. Pai, oramos para que o Senhor ministre cura às feridas causadas por falsidades e traições. Muitas vezes fomos golpeados por quem menos esperávamos, por pessoas que fingiram amizade mas nos abandonaram no momento da dificuldade. Pedimos que o Senhor restaure a confiança, que cure o coração ferido, que dê sabedoria para discernir verdadeiros amigos dos que trazem veneno em suas intenções. Que possamos aprender a amar sem medo, a confiar com prudência e a perdoar como Cristo nos ensinou. Deus da justiça, pedimos que o Senhor levante juízes e líderes que promovam a verdade, que condenem a falsidade e que combatam a inveja com integridade. Que haja pureza na condução dos ministérios, honestidade nas relações profissionais e sinceridade nas amizades. Que o Senhor repreenda os que usam a religião como fachada para manipular e ferir. Que os que se alimentam da desunião sejam desmascarados e que os que buscam a paz sejam fortalecidos. Senhor, derrama sobre nós o teu espírito de sabedoria e revelação para que possamos compreender os mistérios da fé e discernir os ataques do inimigo. Que sejamos guiados pela tua luz, protegidos por teu escudo e fortalecidos pela tua palavra viva. Que toda sombra de dúvida, medo e insegurança seja dissipada e que a coragem para enfrentar as batalhas espirituais aumente em nosso coração. Pai amado, elevamos a ti também nossas famílias, pedindo que sejam guardadas contra a inveja que corrói, contra a fofoca que destrói laços e contra a falsidade que separa. Que a tua presença seja constante em nossos lares, trazendo paz, amor e unidade. Que o teu Espírito Santo forme um muro invisível de proteção ao redor de cada casa, impedindo que as forças do mal entrem e operem. Que em cada família haja reconciliação, respeito e um compromisso sincero com a verdade. Senhor, clamamos ainda por livramento em nossas carreiras e ministérios. Que toda conspiração contra o nosso avanço seja frustrada, que toda palavra maligna dita em segredo seja anulada pelo poder do teu nome.
Que o Senhor nos conceda sabedoria para lidar com os inimigos visíveis e invisíveis, e coragem para permanecer firmes mesmo diante das provações. Que nossos projetos prosperem segundo a Tua vontade e que nossas vidas sejam testemunho vivo do Teu poder de transformação. Neste momento, pedimos que o Teu Espírito nos cubra com a Sua paz que excede todo o entendimento, aquietando nossos corações e mentes. Que possamos descansar na certeza de que Tu és o exterminador de toda fofoca, inveja, magia negra e falsidade. Que a Tua vitória seja manifesta em nossas vidas, que o Teu nome seja glorificado em cada situação, e que possamos caminhar sempre confiantes, sabendo que estamos protegidos pelo Teu amor infinito. Pai soberano e justo, chegamos novamente diante do Teu trono com corações cheios de fé e esperança, sabendo que Tu és o Deus que não apenas ouve, mas age poderosamente em favor dos que clamam por justiça e proteção. Neste momento, elevamos nosso clamor contra toda a trama arquitetada pela fofoca, pela inveja, pela magia negra e pela falsidade que tentam, sem cessar, desestabilizar nossos passos e enfraquecer nossa fé. Pedimos que Tu, em Tua infinita misericórdia, tejas um manto de proteção ao nosso redor, blindando-nos de todo o mal e livrando-nos das ciladas do inimigo. Senhor, sabemos que a fofoca é uma semente venenosa que, quando plantada, cresce em meio às relações humanas, destruindo confiança, semeando discórdia e apagando o brilho da comunhão verdadeira. Por isso, rogamos para que Tu quebres todas as correntes invisíveis que amarram corações e mentes à influência destrutiva dessas palavras maldosas. Que toda informação deturpada, toda conversa leviana e toda insinuação mal intencionada sejam desfeitas pelo Teu poder. Que as línguas ferinas sejam silenciadas e que o Espírito da verdade reine em cada boca, para que a justiça e a paz prevaleçam. Pai amado, clamamos por libertação contra a inveja que corrói o espírito e gera amargura. Que o Teu Espírito Santo crie em nós um coração que se alegra com o sucesso alheio e que se regozija na prosperidade do irmão, porque sabe que no Teu reino lugar para todos prosperarem. Que o Senhor nos livre da armadilha da comparação, da competição desleal e do ressentimento, que só trazem angústia e afastam-nos da Tua presença. Renova em nós o desejo sincero de ver o Teu nome glorificado em cada conquista e bênção que chega aos que nos cercam. Senhor Deus, nos levantamos em oração contra toda forma de magia negra, feitiçaria e pactos ocultos que buscam interferir em nossa trajetória. Declaramos que tais forças não têm poder sobre aqueles que são chamados pelo Teu nome e protegidos pela Tua graça. Que toda obra das trevas seja desfeita, que os laços invisíveis que tentam aprisionar nossas vidas sejam cortados pela lâmina do Espírito, e que a luz do Evangelho brilhe forte para dissipar qualquer sombra. Em nome de Jesus, declaramos liberdade espiritual sobre nossas famílias, nossos ministérios, nossos lares e nossos corações. Pai, rogamos também por cura e restauração para aqueles que foram feridos pela falsidade e pela traição. Quantas vezes fomos enganados por palavras que pareciam doces, mas que escondiam a dor da mentira e do abandono. Que o Senhor seja o médico das nossas almas, tocando as feridas mais profundas com o bálsamo do Teu amor e da Tua graça. Que possamos perdoar como fomos perdoados, liberando todo o ressentimento e amargura que nos impedem de avançar. Que a Tua paz, que excede todo o entendimento, governe em nossos corações, trazendo reconciliação e harmonia. Deus justo, pedimos que levantes líderes e servos fiéis que honrem a verdade e combatam a falsidade no meio do Teu povo. Que os que conduzem ministérios e comunidades sejam homens e mulheres de integridade, revestidos do Espírito Santo e guiados pela sabedoria celestial. Que se levantem contra toda forma de manipulação, hipocrisia e engano, defendendo o rebanho com coragem e amor genuíno. Que a luz da Tua palavra ilumine cada altar e que a santidade seja a base de toda obra feita em Teu nome. Senhor, pedimos sabedoria para lidarmos com as tentações e armadilhas que surgem em nosso caminho. Que o Teu Espírito nos guie em cada decisão, que a prudência seja nosso escudo contra o inimigo que tenta nos enganar com palavras doces e promessas vazias. Que tenhamos discernimento para reconhecer a voz que nos chama para o caminho da verdade e para rejeitar toda mentira que busca nos desviar. Que sejamos firmes como rocha, inabaláveis na fé, perseverantes na oração e abundantes em amor. Pai, clamamos pela proteção dos nossos lares, para que sejam verdadeiros santuários de paz, longe das influências negativas que trazem discórdia e separação. Que a presença do Espírito Santo seja constante em cada família, fortalecendo os laços de amor, respeito e comunhão. Que a fofoca, a inveja e a falsidade não encontrem terreno fértil em nossos lares, mas que a verdade,
a honestidade e a sinceridade sejam os pilares que sustentam nossas relações. Senhor, entregamos a Ti nossos trabalhos, ministérios e projetos, confiando que Tu és aquele que abre portas que ninguém pode fechar e fecha portas que ninguém pode abrir. Que toda conspiração contra o nosso avanço seja frustrada, que todo plano maligno seja desfeito e que a Tua providência nos conduza a caminhos de vitória e prosperidade. Que possamos ser testemunhas vivas do Teu poder transformador, manifestando em nossas vidas a glória do Teu nome. Senhor Deus, Criador do céu e da terra, nesta hora elevamos nossos olhos e corações a Ti, fonte de toda bondade, justiça e misericórdia. Reconhecemos que o mundo em que vivemos está repleto de armadilhas espirituais, fofocas que ferem, invejas que corroem a alma, magias que escravizam e falsidades que enganam os corações. Mas também sabemos que em Ti há refúgio e fortaleza para todos aqueles que Te buscam de todo o coração. Por isso, neste momento sagrado, pedimos que Teu Espírito Santo desça poderosamente sobre nós e expulse todas essas forças malignas que querem nos derrotar. Pai, pedimos que Tu seja um escudo protetor sobre nossa vida, cobrindo cada palavra que sai de nossa boca e cada pensamento que se forma em nossa mente. Que nenhuma palavra maldosa, nenhuma fofoca destruidora, possa encontrar espaço em nossa existência. Que os laços da mentira sejam quebrados e que o poder da verdade prevaleça, trazendo restauração e paz para nossos corações e para aqueles que nos cercam. Livra-nos, Senhor, da maldade que se esconde nas conversas que ferem e nas palavras que destroem silenciosamente laços preciosos. Deus de justiça, imploramos pela libertação das garras da inveja, que tanto destrói sonhos, amizades e até mesmo famílias. Que o Senhor, com Tua graça infinita, nos conceda um espírito generoso, que não se envergonhe das bênçãos do próximo, mas que se alegra e se inspira na prosperidade dos irmãos. Renova nosso coração para que sejamos pessoas que edificam, que incentivam, que abençoam e que caminham confiantes no plano que tens para cada um. Afasta de nós toda sombra de ressentimento, orgulho ou ciúme que possa nos afastar da Tua presença. Pai poderoso, declaramos guerra espiritual contra todo o trabalho de magia negra, feitiçaria e toda forma de maldição lançada contra nós e nossas famílias. Em nome de Jesus, cortamos toda ligação com as forças das trevas que tentam nos amarrar, nos paralisar e impedir o avanço da Tua vontade em nossas vidas. Que cada pacto, cada palavra maldita, cada símbolo ou ritual contrário à Tua luz seja desfeito agora, consumido pelo fogo do Espírito Santo, para que nenhuma sombra prevaleça contra os escolhidos do Senhor. Senhor, clamamos por purificação, porque sabemos que às vezes, mesmo sem querer, podemos ser vítimas e, por vezes, até praticantes das artimanhas do inimigo através da falsidade e da mentira. Que o Teu Espírito Santo nos ensine a viver na sinceridade, na humildade e na verdade, para que nossas palavras sejam sempre instrumentos de vida e não de morte. Que nossos corações sejam firmes e nossos passos guiados pela Tua luz, para que possamos testemunhar da Tua fidelidade mesmo diante das tentações e provações. Pai de amor, pedimos que o Senhor renove em nós a capacidade de perdoar, mesmo quando a dor causada pela falsidade parece insuportável. Que possamos liberar o perdão, não apenas como palavra, mas como atitude verdadeira, para que sejamos livres e plenos em Teu amor. Que o Espírito Santo nos console e nos guie para que aprendamos a amar sem reservas, a confiar sem medo e a esperar com paciência pelas maravilhas que só Tu podes fazer. Senhor, também clamamos pela proteção dos nossos lares. Que cada casa seja um santuário onde a fofoca, a inveja, a magia negra e a falsidade não possam entrar. Que o Teu nome seja exaltado em cada ambiente, que a Tua presença seja sentida em cada canto, trazendo paz, harmonia e alegria. Que as palavras que saem de nossas bocas sejam sempre construtivas, abençoadoras e cheias do Teu amor, fortalecendo a comunhão e o respeito entre todos os membros da família. Deus fiel, entregamos nas Tuas mãos nosso trabalho, nossos ministérios e nossas vidas. Que nenhuma armadilha do inimigo prevaleça contra nós, que toda conspiração seja descoberta e frustrada. Dá-nos força e coragem para seguir firmes, perseverando na fé e na esperança, sabendo que o Senhor é a nossa fortaleza e o nosso libertador. Que possamos ser luz em meio às trevas, sal que não perde o sabor, testemunhas vivas do Teu poder e do Teu amor. Pedimos, Pai, que o Teu Espírito Santo nos envolva em Sua paz que excede todo entendimento, que nos acalme e nos fortaleça para continuarmos firmes na jornada, sabendo que o Senhor é o exterminador de toda fofoca, inveja, magia negra e falsidade. Que possamos experimentar diariamente o Teu cuidado, a Tua proteção e o Teu amor,
e que em todas as circunstâncias o teu nome seja glorificado através das nossas vidas. Queridos irmãos e irmãs, ao concluirmos essa oração, reforçamos nossa fé no Deus que é poderoso para exterminar toda fofoca, inveja, magia negra e falsidade em nossas vidas. Que vocês sintam a presença do Senhor protegendo, guiando e fortalecendo cada passo do seu caminho. Lembrem-se de que, com Deus ao nosso lado, nenhuma força pode nos derrotar. Se essa oração tocou seu coração, não deixe de se inscrever no canal para receber mais mensagens de fé e esperança. Compartilhe este vídeo com seus familiares e amigos para que mais pessoas possam ser abençoadas e fortalecidas por essa poderosa oração. Aproveite também para assistir aos 2 vídeos que estão aparecendo na sua tela agora, pois são mais orações que irão renovar sua alma e te conectar ainda mais com o amor de Deus. Muito obrigado por estar conosco até aqui. Que a paz de Deus, que excede todo entendimento, esteja com você hoje e sempre. Até o próximo encontro de fé e oração.